Tudo bem, só você? Então, gente, a gente vai jogar esse daqui. É tudo É cinco. Cinco mais, porque tem outra pessoa jogando e a gente vai entrar. Então, gente, a gente vai lá jogar. Então, a gente, ó, beleza. Pronto, galera, vocês estão ouvindo, viu? Porque eu toquei rumando meu dedos aonde? Olha esse daqui, ó. Nossa, que destruiu tudo, não quero. Rapidinho, 4 milhões, como? Eu vou querer passar tudo isso, gente. Opa, ele ganhou uma bola. Joga. Cadê a borra? Joga. Joga. Dá minha bola! Ai, gente, essa bola. Sai! Gata, tá me seguindo eu. Sai, cara. Eu não sou. Eu conheço você, não, cara. Eu conheço todo mundo, ó. O Simon, ele tá aqui. Eu tô no seu jogo. A bola não faz nada, não tem nada essa bola, ele é bomba. Porque eu morri também, 12 LB. Eu não, gente. Nem você viu, gente. Só eu, gente. Viu? Olha isso aqui, ó. Ué. Pega esse daqui, gente. Gente! Meu Deus! Ficou bonito, gente. Show de bola, meu irmão. Ai, eu quero pegar coisa. Como? Thank you.
já disse pra gente, eu tô jogando, gente. É legal, você joga, você morre. Então, gente, onde eu vou? Ou aqui, subir, tem... Ah, gente, eu acho que vai ser outro lado. Thank you.
fez comigo? Tô querendo. Beijinho, quietinho. Ah, não, saiu o jogo. E tu ganha, então? Deixa eu ver se você ganha, então você ganha.